Eu acho lamentável, pura e simplesmente. Porque são dois servidores públicos, um deles, inclusive, depois na condição de informante, nem sequer de testemunha, o Dr. Júlio Marcelo, que apresentou desde o início desse processo, que começou a instrução na Comissão Especial, documentos absolutamente arrasadores, uma argumentação irrefutável sobre os crimes de responsabilidade que há muito tempo vem sendo detectados pelo Tribunal de Contas e pelos próprios órgãos do Poder Executivo, a Secretaria do Tesouro Nacional, por exemplo. Então é uma coisa, chega a ser ridícula. Esse é um combate de retaguarda que não tenha nenhuma influência sobre o resultado e sobre o que virá daqui para frente.